Nós estamos ao lado da professora Cidinha e os educadores Sarandi estarão na Câmara Municipal hoje. Qual que é o objetivo dessa presença, Cidinha? Nós estamos aqui hoje porque nós sofremos uma represália por parte do prefeito, né, descontando o nosso dia de paralisação, quando ele se comprometeu com a equipe de negociação que não iria descontar esse dia. E nós estamos aqui agora exatamente para isso, para que ele possa estar revendo esse desconto, porque nós, professores, sabemos o direito do aluno e estamos propondo, estamos querendo repor esse dia. Porém, ele preferiu descontar. E o direito da criança de ter os 200 dias letivos de aula, onde fica? Parece que ele cortou a cesta básica também. Exatamente, não foi o desconto só do dia, né? Foi o desconto do dia, mais o desconto de um dia de descanso, a cesta básica e também a elevação de 3%, porque nós temos só 3% de elevação a cada 2 anos e já foi comprometida por causa dessa falta, né? Cidinha, se caso o prefeito não rever isso, o que pode acontecer? Olha, os professores estão muito revoltados com esse desconto, com essa falta de compreensão, e eles estão dispostos a parar sem ter um dia para voltar. Porque nós estamos trabalhando em condições precárias na educação, o CEMEI está mais precário ainda, e a nossa última esperança foi essa paralisação. Estamos na negociação, porém o primeiro impasse já foi esse, falta de respeito com o professor. Se persistir, pode haver uma greve. Com certeza. Os professores estão com muita convicção numa greve sem dia para voltar. A esperança hoje aqui é que os vereadores intervenham na situação. Sim, porque nós já tivemos uma reunião com os 10 vereadores, onde eles disseram que eles estariam apoiando os professores incondicionalmente. Incondicionalmente, ele tem que estar ao lado do professor. E, inclusive, nos apoiando para que a gente reponha esse dia e não que haja desconto.